you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'll... Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bem-vindos e bem-vindas para mais um vídeo do nosso canal. Comigo está tudo bem? Espero que esteja todo mundo bem aí, com a graça de Deus, tá? Hoje vamos fazer aquele vlogão de faxina, gente, deixar a casa limpinha, organizada para Páscoa, tá? Vou gravar dois dias para vocês, tá bom, gente? Na quarta e na quinta. Hoje é quarta, tá? Daí amanhã é quinta, sexta-feira, santa, a gente não faz nada. Deixa a casa limpinha aí para Páscoa, tá? Mas antes de mais nada, gente, quem não é inscrito ainda, se inscreve. Vem aqui para nossa família que está crescendo a cada dia, que eu amo. Tá, gente? Curte, compartilha, comente para estar interagindo conosco, tá bom? Espero que vocês gostem do nosso vlogão, tá, gente? Deixando a casa limpinha e organizada aí. É para Páscoa. Conforme eu vou fazendo aí, gente, eu vou gravando para não ficar um vídeo muito longo também. Conforme vai, eu vou limpando, vou organizando e vou estar gravando para vocês. Espero muito que vocês gostem. Então, gente, bora se motivar, deixar nossa casa limpinha, organizada para Páscoa, para o final de semana. Enfim, Páscoa é todo dia, né, gente? É importante aí deixar Jesus nascer, renascer, né, em nossas vidas, em nossos corações, em nossa família, né? Só assim seremos felizes de verdade. Então, gente, bora aí pro nosso vídeo. Então, vamos aí. Vou mostrando aí como é que eu faço, tá, gente? A nossa rotina, tem coisa melhor do que a nossa rotina? É bom sair da rotina, mas a nossa rotina é muito boa, né, gente? Então, meus amores, ó, eu já venho aqui com o pato, ó. Eu vou colocando aqui o pato, já tá respingando o pato pra tudo que é lado. Aí, gente, eu vou deixando aqui agitar. Tem até uma aguinha aqui dentro aqui. Eu deixo esse pato aqui agindo, que é muito bom, né, gente? Ó, eu venho aqui com a minha maravilhosa água sanitária, gente. Eu vou colocando sempre um pouquinho também, ó, nesses lugares aqui, ó. Coloco também no box. E aí, gente, enquanto vai ficando aqui todo de molho, gente, ó, eu já venho aqui com uma esponjinha, ó. Ó a minha esponjinha aqui, gente, olha o que a Mel faz com as minhas esponjas, ó. Você cuidar. Aí eu acabo de lavar a louça, eu boto pra lavar, eu deixo por ali, ó, ela corrói tudo. Mas a gente usa assim mesmo. Aí, meus amores, né, eu venho aqui com a esponjinha, pra não ficar um vídeo muito longo aí, vamos aí demonstrando, ó, eu já venho aqui e já deixo de molho também no box, tá? Já aquela geral aí, ó. Já botei um pouquinho lá nos cantinhos, tá? A minha luva hoje, gente, estragou, não tem problema, né? Porque as nossas unhas maravilhosas não danificam com que boa, tá, gente? Unhas em gel aí. Aí eu venho aqui, meus amores, já dou aquela geral por aqui também, ó. Usando sempre um pouquinho dessa água sanitária na esponja com o nosso detergente aqui. Pra quem quer dicas pra deixar o banheiro rápido, bem ligeiro, limpinho, ó. E eu já vou passando aqui, já boto também uma pouquinho de que boa, ó. Aqui no chão eu faço a mesma coisa, gente. Vou colocando aqui, ó, um pouquinho de detergente, tá? Aí vou tirando as coisas aqui do chão, né? Chinelo, pois era. Já jogo um pouquinho da que boa também, ó. E o que eu faço aqui, gente? Eu vou pegando aqui, ó, e eu vou fazendo esse processo, tá, gente? Vou deixar, ó, meus amores. Coloco aqui mais um pouquinho de detergente, tá? E isso aqui ajuda muito. Dá uma boa, uma esfregadinha, ó. E você vai deixar de molho, tá?
Enquanto age nesse banheiro, eu vou lá pro outro, tá bom, gente? É bem rápido, uma dica maravilhosa. Então, meus amores, eu já limpei essa parte, tá? Porque eu tinha, enquanto aquele lá ficou de molho, eu vim aqui, já coloquei esse aqui de molho também, já tirei os tapetes. Eu vou fazendo assim, tá, gente? É uma ótima dica pras minhas amigas e os amigos que também limpam a casa aí. Enquanto fica de molho, você vai limpando, né? Aí, enquanto aquele lá tava de molho, eu já vim aqui, já botei molho em tudo. Daí lavei essa parte também, eu deixei ficar um pouquinho de molho, já lavei aquela parte lá. Para não ficar um vídeo muito longo, repetitivo, gente, vamos aí. É só finalizando agora, né? Dona de casa aí, é dinâmica, com amor, bora que bora. E hoje eu estou animada, tá, gente? Quando eu estou animada, eu amo fazer os vídeos. O dia que eu não tô muito animada, gente, não faço vídeo, né? Não sei se vocês também é assim. Então, eu tô postando mais ou menos aí, gente, de 2 a 3 vídeos por semana. É fora os shorts, que é só entretenimento, tá, gente? Vamos apostar aí nos shorts, nos vídeos grandes, ajudar os amigos, tá? Ó, porque o patrão super valoriza mais, tá bom? Então, eu vou tirando o pozinho aqui com vocês, tá? But we both know how to swim, no worries as we'll find out. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. Então, gente, aqui eu vou finalizar o chão, tá? Já tinha botado, que boa, né? Como eu fiz lá. Agora eu vou usar o nosso IP maravilhoso. Gente, eu amo isso, essa fragrância aqui, ó. IP Perfumes, né? Aqui não marca só IP Perfumes, mas ele é muito cheiroso. Meu Deus, gente, parece um perfume de importado. Então, já joga um pouquinho, tá, gente? É muito bom você fazer isso, ó. Joga assim no piso, tá, gente? Pega ele e joga. Depois você passa o mop, tá? Você passa seu mop aí. E o perfume fica muito maravilhoso, ó. Então, gente, mais uma dica ótima é quando você tá limpando a casa, você liga o ar ou o ventilador, que aí o piso vai secando rápido e você já finaliza de uma vez por todas. Essa coisa de deixar, eu vou lá, depois eu volto, depois eu vou finalizar. Gente, parece que quando você vem finalizar, já tá cheio de cabelo, já tem sujeira. Então, comigo é assim, tá? E dicas pra vocês, vem se motivar comigo, tá bom? Então, já acabei aí, gente, ó. Já secou, tá? Só tá ainda um pouquinho, porque o ar está ligado. E eu já venho aqui com o tapete, tá, gente? E já deixo tudo certinho e arrumadinho aqui. E já vou com o cheirinho também, tá, gente? Ó, eu já venho e coloco um pouquinho de cheirinho já. Ó, hoje estamos com o cheirinho, com a receitinha caseira, com a maciante. Tem receitinha aqui no canal, que o outro acabou. Your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times. Não sei se isso acontece também com você, gente, mas comigo é assim. Se eu deixo pra finalizar depois, aqui ficou um negocinho fora do lugar, gente, ó. A saboneteira aí, né? Sabãozinho líquido aí. Esse aqui, gente, é onde que eu ponho meu sabão líquido. Olha que coisinha mais linda, gente, ó. Ela tem a esponjinha, ó. E aqui você coloca o sabão aqui dentro, o sabão líquido, tá? Ela é uma banheira de antiga. Ah, é? Olha, eu acho que é uma banheira. Não, ela é uma caixinha de música, eu acho. Ah, sei lá o que que é isso. Enfim, vai ficar muito bonitinha lá. Olha, fica bem finalizadinha. Olha, gente, fofinha, né? Fica aqui do ladinho, acho que pra fazer melhor, ó. Então, ela é mais mesmo pra... Eu ponho o sabonete líquido ali, tá, gente? Isso aqui eu quase não uso, porque a gente não... Quase não usa pra tomar banho nessas esponjas aí, não... mas é pra enfeite mesmo. Então, ficou tudo assim, gente, ó. Tudo ok, tá? Banheirinho limpinho, organizado, ó, cheiroso. Então, gente, eu já acabei o banheiro ali.
E quando é esse dia assim de faxinão, gente, eu não foco muito nas camas, tá? Eu vou focando mais em tirar o pó, tá bom? Vou tirando o pó, deixa eu botar aqui, ó. Vou tirando hoje um pó de leve nessas coisinhas aqui, tudo rapidão. Tirando as coisas, colocando as coisinhas no lugar, né? Então, hoje eu foco mais é no chão mesmo, né? E já tava limpinho, que eu limpei esse, no começo da semana, já dei uma geral aqui. Então, hoje é só pra tirar o pó, pra focar no chão. Como vocês viram no último vídeo também, que eu lavei os vidros, então os vidros tá ok. E a casa vai ficar toda limpinha e organizada pro feriadão da Páscoa, tá, gente? Aí eu foco também colocar todas as coisinhas no seu devido lugar, né, gente? E olha aqui o nosso Cauã. Um aninho, o Cauã. Meu bebezão aí. Aí aqui também eu já venho com o nosso cheirinho gostoso aqui. Já bato, né, pra... Eu já lembrando, gente. Lembrando, gente, que eu passei o aspirador, tá? Hoje eu passei cedinho aí, eu passei o aspirador na casa inteira e eu não gravei pra não ficar aquele vídeo muito grandão. Eu já passei, pra agora a gente só passar o mop mesmo aqui, né? Pra não ficar aquele vídeo tão longo, né, gente? Aí a gente dá aquela limpada na cama, organiza bem a cama, dá mais uma ajeitadinha pra deixar a casa limpinha aí, pra só retornar segunda-feira, tá, gente? A gente entra de férias, tá bom? Então eu vou acabar aqui de passar. Agora eu vou dar uma organizada por aqui. Eu vou tirando tudo, tá, gente? Você pode ver que tá cheio de coisa jogada lá. Eu tô trazendo tudo e vou levando, tá, gente? Eu começo assim, vou levando os tapetes pra pôr tudo lá pro sol. Tinha uma época, gente, que eu mesma aqui, ó, eu mesma fazia bagunça, eu mesma arrumava e vivia assim, jogava. Agora não, gente, agora eu sempre dou uma cuidada, né? Principalmente com roupas, tá? Eu vou chegando e já vou... guardando. Aqui tem algumas coisas aqui fora do lugar, mas enfim, né, gente, se eu uso uma roupa, se eu uso uma roupa aí, pra guardar, gente, já guarde rapidão uma roupinha de cabide, né, ó, já coloca pro cabide, já guarda, a gente não deixa jogada não, né, ó, aqui tem até que dar uma ajeitada nessa bagunça que tá meio bagunçada, mas, gente... Não vá jogando, né? Não pegue e jogue, ó, roupinhas limpas que às vezes a gente usa uma vez só. Então eu já vou, eu mesmo já chego, já guardo. Se eu não guardo na hora, gente, eu já guardo, eu deixo separadinho, né? O que é pra lavar e o que não é. Aí já pego, já dobro e já guardo. Isso é uma dica muito boa. Assim eu tenho conseguido, gente, dar uma organizada e não deixar essas bagunças, né? Porque você vai acumulando, acumulando, acumulando. Quando você... A gente mesmo, a gente bagunça, né? E não damos conta. Então, depois que eu comecei, gente, a pegar ali o que... Cada coisa tem o seu lugar, né, gente? Não é verdade? Então, você tirou do lugar, devolve para o mesmo lugar, não é verdade? Aqui também, gente, não é tudo que a gente consegue manter. Mas, enfim, o pouco que a gente consegue já ajuda. Aqui eu já chego, ó, roupas que eu uso na academia, que às vezes... Eu só uso, que nem eu ponho um top e uma blusa por cima. Então, essa blusa, gente, tá limpa, né? Então, eu não vou precisar lavar. Então, o que que eu faço? Já deixo aqui, ó. E já guardo, né? As roupinhas de academia. Eu vou sempre dando uma ajeitada nas gavetas, tá, gente? Essas gavetas eu vou dando sempre uma ajeitadinha, ó. Tá, gente, as calças, né? Já tem nos vídeos como manter calças... macaquinhos, ó, enrola bem, né, e guarda, ó, gente, é muito mais fácil manter, aí você consegue ver melhor, ó, aqui também tá sempre, tô sempre organizando, né, gente, e aqui também, vou dar uma limpada aqui, ó, meus amores, quero mostrar pra vocês, pra quem não sabe, a Joyce, né, minha filha aí, a mais nova, depois do Cauã, ela
foi pra Cancún e aí noivou em Cancún, gente. Pensa que chique. E ela trouxe ali, que ela trouxe pra mim, gente. Que coisa mais linda, ó. Olha, presente de Cancún. Ela trouxe uma pra mim e uma pra Jennifer. Olha que fofa. Uma bolsinha, né? Uma bolsinha de praia. Achei muito linda. Tá até com a etiqueta ainda. Achei maravilhosa essa bolsa. Ela tem um negocinho, outra coisinha aqui de moedinhas. Uma lembrança de Cancún. É uma bolsa de praia. Ó, que chique. Aí eu deixei aqui, depois vou tirar a etiquetinha, né? Já vou enfiar aqui por aqui. Enfim, né, gente? Então, ó, já aqui eu vou tirar o pozinho. Então, vou tirar um pozinho aqui rapidão das bolsas, como sempre. Aqui pro sul, gente, a gente usa muito essas pantufas. Tenho que comprar mais uma, mas são muito quentinhas, né? Porque quando esfria tem que usar pantufa mesmo. Então, já coloco aqui por baixo, ó. Tudo organizadinho. Dando uma ajeitadinha. Essas bolsas aqui, elas pegam bastante pó. Mas, enfim. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Então a gente já organizei, ó. Ficou tudo limpinho, ajeitado, né? E aí agora, pra finalizar aqui, vou fechar isso aqui. E só passar um paninho aqui no chão, tá? E já fica prontinho, tá? Paninho não, a gente usa esse mope aqui, ó. Oh, where you go, I go. O closet aqui, o banheiro e o meu quarto já está ok, tá bom? E nós vamos indo, né, gente? Vamos indo pra lá. E ó, vou botar aqui a toalha. É pra deixar bem finalizado, né? Pra não precisar voltar, a gente vou botar o cheirinho também, ó. E aí já fica finalizado esse banheiro, tá? Aí eu já venho aqui, hoje eu vou passar um pouquinho desse beija. É, porque, gente, quando é... Normalmente a gente vai passando sempre muito limpa móveis, lustra móveis. Então, hoje eu vou só... Olha os potes das moedas aqui. Quem mais, gente? Guarda moedinhas. Aí eu vou passar aqui. Vou passar aqui um beija pra limpar lá. Pra tirar um pouco, né, gente, do excesso aí de lustra móveis, tá? Então já venho aqui, já limpei. Lá em cima, gente, eu não vou limpar agora. Depois eu vou pegar ali, depois eu pego a banquetinha ali, a escadinha e limpo, né? Mas pra ficar mais rápido agora aqui, eu vou só limpar por aqui. Ó, gente, nosso cheirinho está por aqui. Então eu já vou passando aí um paninho, né, ó. Pra ficar tudo limpinho aqui também. Pra gente já terminar essa parte, né? Eu sou assim, gente, eu gosto de terminar, tá? Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Então, gente, ficou tudo ok essa parte. Aí agora, amanhã a gente começa na parte de lá, tá bom? Então, já já estamos aqui de volta. Meus amores, hoje é aquele dia maravilhoso, ó. Já andei limpando tudo por aqui. Olha isso, gente, aqui os nossos coelhinhos, mudei um pouco a decoração aqui, tá? Tudo limpinho. As nossas mesinhas também, eu dei uma mudada, deixa eu arrumar isso aqui, ó.
Dei uma arrumada, botei os vasinhos pra cá, gente. Olha que coisinha mais linda que ficou. Que mimo que ficou esse cantinho, sabe? Que eu estou apaixonada nesse cantinho aqui, tá? Então, a gente coloquei tudo lá pro sol, ó. Não gravei pra não ficar um vídeo muito longo, gente. Ó lá, vou mostrar pra vocês, ó. Olha que dia lindo, gente. Tá um dia maravilhoso, ó. As cadeiras estão lá, já passei um paninho. O tapete, ó. Não gravei pra não ficar aquele vídeo muito gigantão, tá? Vou mostrar o tempo lá pra vocês. E assim ficou, tá, gente? Aqui ainda vou jogar lá pro sol isso aqui. Gente, eu vou dar uma resumida aqui pra não ficar aquele vídeo muito longo, né? A casa ficou toda limpinha aí, ó. Toda organizada, né? Então... aqui eu não gravei, né, gente, senão ia ficar o vídeo gigante, o nosso castelo aqui de princesa, né, gente, olha como ele tá lindo, ó, botei ele pra chuva, ele tá muito bonito. Então tá tudo assim, gente, tudo limpinho, limpei tudo, areei tudo, tudo ajeitadinho, né, gente, vocês sabem que se eu fizer um vídeo aí limpando tudo, gente, não... é, fica um vídeo muito longo. Já ficou, né, gente? Então, dei uma resumida. Olha a nossa jiboia, gente, como tá linda. Ela tá caindo ali, ó. Tá maravilhosa, tá? Days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Uma pausa aqui pro nosso almocinho de sexta-feira santa, tá, gente? Não sei que dia vocês vão ver, mas hoje é sexta-feira santa, então a gente fez esse almocinho. Eu fiz aqui uma tainha recheada, aqui é o recheio junto com camarão, fiz um camarão refogadinho, uma saladinha e um arrozinho branco para complementar, né? Uma saladinha aqui também. E eu estou compartilhando com vocês o meu almoço, tá, gente? Não gravei para não ficar aquele vídeo muito longo, mas ó, uma delícia. E que Deus tenha, que Deus abençoe a todos e todos tenham uma ótima sexta-feira santa para nós refletirmos, né, gente? Então, meus amores, eu vim aqui para terminar o nosso vlogão aí, nosso vídeo aí de 3 dias, né, gente? Eu fiz quarta, quinta, hoje é sexta-feira santa, né? E eu mostrei o almoço aí para vocês, espero muito que vocês tenham gostado, né, gente? Que Deus possa renascer aí no coração de cada um, na família de cada um de nós, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, uma feliz Páscoa e abençoada aí pra todos nós aí, com Jesus no coração e Deus acima de tudo, tá bom? Muito obrigada pelo carinho, até o próximo vídeo. Tchau! Fiquem com Deus. Tchau!